Mais de 350 mortos em 3 meses de sangrenta crise na Nicarágua. A este balanço juntam-se os milhares de feridos e as centenas de detidos. Os confrontos começaram em cidades como Masaya durante os protestos contra o governo, governo que respondeu colocando o exército e as forças de segurança nas ruas. A polícia e os grupos paramilitares celebraram a tomada da cidade como se tratasse de uma guerra civil. Mas os paramilitares garantem que não estão a agir sobre as ordens do presidente Daniel Ortega e que só estão a lutar pela liberdade. Além disso, não querem promover a violência, só não querem que haja uma contra-revolução sandinista. As imagens da violenta operação de limpeza de Masaya foram vistas em todo o mundo e geraram reações internacionais. Várias organizações de defesa dos direitos humanos alertam para a necessidade de acabar com a violência. Recorde-se que, apesar do presidente Daniel Ortega ter participado na Revolução do País em 1979, muitos acusam-no de estar a ter uma mão demasiado pesada nestas manifestações e de se ter tornado um ditador.